Ala rápida, 8. Então, aplicando pelo braço. Faz 5, 6, 7, 8 com uma batida só, né? Então, sempre na região. Começando na mi zona. Sempre alternado mão direita. Travado bem lentamente, alternado. Gostando lá, dá um like e perguntas em matérias extras, dá perguntada lá que estaremos em contato.